de pé, com alegria, vamos receber os coroinhas, os leitores, os ministros da Eucaristia e o presidente da celebração, Padre Bando, cantando. Em nome
unidos no amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O orgulho tomou posse, o orgulho nos afasta de Deus, nos afasta do irmão, nos afasta do próximo. O orgulho faz com que nós não consigamos partilhar, não consigamos viver. O orgulho faz com que nós nos fechemos dentro de nós. E quando nos fechamos, não há espaço para que a graça aconteça na nossa vida. Mas antes de começarmos a Santa Missa, o Senhor nos abre uma oportunidade, dá-nos uma chance para que você e eu reconheçamos o orgulho que está dentro de nós e peçamos perdão. Vamos agora, neste gesto muito concreto, levar as nossas mãos ao peito e inclinar a nossa cabeça e fazer um minutinho de silêncio. Revermos a nossa vida, a nossa ação durante o dia de hoje, para que então possamos dignamente celebrar este último dia. Aquilo que parecia impossível, Deus pode realizar. Os seus pecados são perdoados quando você os assume e diz: Senhor, tenha piedade de nós. Cantemos suplicando perdão. Perdão, Senhor. Glória a Deus nas alturas.
missa, para além de rezarmos por essas crianças que vão ser batizadas, e também pelo Luiz Antônio, que celebra o seu aniversário hoje, rezamos também a missa do sétimo dia de Aurélio Araújo e Santina Margarida Mendes, Rita e Rita de Jesus. Missa do sétimo dia, assim como os nossos irmãos e irmãs que estão sendo enterrados hoje, ou foram enterrados hoje, entre os quais nos lembramos do sogro da Natália, que é a nossa, que trabalha na casa paroquial. Oremos. Senhor nosso Deus, dai-nos por toda a vida a graça de vos amar e temer, pois nunca cessais de conduzir os que firmais no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentado. Liturgia da Palavra. Por sua palavra, Deus derrama um Espírito de graça e piedade sobre cada um de nós. Ela nos recorda que pelo batismo fomos revestidos de Cristo e nos comprometemos a reconhecer nele o ungido a ser seguido. Ouçamos as leituras. Leitura da profecia de Zacarias. Assim diz o Senhor: derramarei sobre a casa de Davi e sobre os habitantes de Jerusalém um espírito de graça e de oração. Eles olharão para mim. Ao que eles ferirem de morte, hão de chorá-lo, como se chora a perda de um filho único, e não hão de sentir por ele a dor que se sente pela morte de um primogênito. Naquele dia haverá um grande pranto em Jerusalém, como foi o de Adadremon no campo de Magedo. Naquele dia haverá uma fonte acessível à casa de Davi e aos habitantes de Jerusalém, para a unção e purificação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. A resposta é: a minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta ao meu Deus. Sois vós, ó Senhor, meu Deus, desde a aurora ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta ao meu Deus. Como a terra sedenta e sem água, venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder. Vosso amor vale mais do que a vida, e por isso meus lábios vos louvam. Quero, pois, vos louvar pela vida e elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada como em grande banquete de festa. Cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta ao meu Deus. Para mim foste sempre um socorro, de vossas asas a sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós, com poder vossa mão me sustenta. A minha alma tem sede de vós, como a terra sedenta. Leitura da carta.
carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, vós todos sois filhos de Deus pela fé em Jesus Cristo. Vós todos que fostes batizados em Cristo, vos revestistes de Cristo. O que vale não é mais ser judeu nem grego, nem escravo nem livre, nem homem nem mulher, pois todos vós sois um só em Jesus Cristo. Sendo de Cristo, sois então descendência de Abraão, herdeiros segundo a promessa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, aclamar o Santo Evangelho. Depois, Jesus disse a todos: se alguém me quiser seguir, renuncie-se a si mesmo. Tome sua cruz cada dia e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida vai perdê-la, e quem perder a sua vida por minha causa, esse a salvará. Palavra da salvação. Glória a Deus. Tu és o Cristo de Deus. Diante da pergunta de Jesus sobre quem ele é, uma pergunta feita diretamente aos discípulos, a cada um de nós está chamado também a dizer e a professar a sua fé em Cristo Jesus, a fonte acessível. Se ontem nós tínhamos um contato com Deus inacessivelmente, Deus falava por meio dos profetas, Deus fazia promessas: derramarei sobre vós o Espírito da graça e de oração. E se ontem o Senhor falava do envio de um servo sofredor, de alguém que faria milagres, maravilhas, prodígios. Alguma coisa aí? Fechou? Isso, então podemos continuar. Está certo? Então, se por acaso ontem Deus estava muito longe e distante de nós, hoje Deus se faz próximo de nós, Deus fala conosco, Deus nos convida a tomarmos parte do convívio dos filhos e filhas,
Se ontem nós procurávamos a Deus as apalpadelas, nós não sabíamos de fato qual era o rosto do verdadeiro Deus, nós hoje nos aproximamos de uma fonte acessível. E essa fonte acessível faz com que nós todos nos consideremos filhos e filhas. Pelo batismo, nós somos integrados neste grande corpo que se chama a Igreja. Rompem-se todas as paredes, todos os paradigmas, todos os complexos, todas as discriminações, porque nós fazemos parte da família de Deus. Pelo batismo, nós nos tornamos Cristos, Christos, que significa ungido do Senhor, que significa raça eleita, que significa nação santa. Entre nós, as barreiras são todas eliminadas. Os muros de Berlim desaparecem. E os muros de racismo, quer seja ele econômico, quer seja aquilo que nós chamamos de bullying, né? Pessoas gordas sofrem de bullying. Pessoas magras sofrem de bullying. Você emagrece demais, chama vareta. Vareta. Engorda demais, chamam de balão. Não é assim? Hoje, tudo isso acaba. Nós somos irmãos uns dos outros. E os irmãos que nós escolhem, quando nós estamos cansados de falar e de ouvir dizer. Os irmãos, todos os irmãos devem se acolher. Essas crianças que hoje vão ser batizadas, elas se tornam irmãs. Porque todas elas vão ser batizadas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Portanto, essa carta que Paulo escreve aos Gálatas faz com que todos nós nos conscientizemos e tiremos aqueles complexos nos nossos relacionamentos uns para com os outros. E nós todos lutemos para aquilo que nos une e não para aquilo que nos divide. E todos nós sejamos coerentes e nos preocupemos uns com os outros, uns pelos outros. E é por isso que nós hoje estamos a celebrar a missa dedicada aos vicentinos. O que é isso de ser vicentino, meus irmãos e minhas irmãs? É trabalhar para que na mesa do nosso irmão não haja a falta de alegria, de paz, de tranquilidade, de serenidade. É fazer com que na mesa do meu irmão que está aqui, pode ter comida, mas pode não ter paz. Na sua casa pode haver dinheiro, mas pode não haver saúde. Porque a saúde não se compra com dinheiro, não. Se a saúde se comprasse com dinheiro, o senhor Aurélio não teríamos internado há 7 dias atrás. Vejam que o que é que nós não conseguimos fazer, ou seja, o que é que nós não fizemos mais para que o tivéssemos conosco? Gastamos todo o dinheiro, mas a saúde escapa. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, a verdadeira felicidade, como você costuma dizer, não consiste no acúmulo de bens. A verdadeira felicidade consiste em considerar-se que, de facto, sermos membro do corpo místico de Jesus Cristo pelo santo batismo. Então, quando Pedro professa a fé em Deus, na pessoa do seu filho, como ungido do Senhor, o Messias, está nos remetendo ao tríplice ministério de Jesus Cristo. Primeiro, sacerdote. E todos nós, aqui dentro da Igreja, nós não viemos assistir à missa. Nós não viemos assistir à missa. Nós viemos participar da missa. Assiste-se ao futebol. Assiste-se a um filme. E ainda assim, se você for um torcedor convicto, quando os jogadores vão chutando as bolas, lá na bancada você também vai chutando. Não sei se isso só acontece comigo. Quando eu assisti assim aos campos, ao campo de futebol assistindo, se um jogador falha, aí eu às vezes eu vou dando chute, sabendo que estou lá na bancada, porque eu estou dentro do ambiente. Estou, mesmo que o meu corpo não esteja lá dentro do campo para chutando, mas a minha alma, o meu espírito está lá dentro do campo. E eu consigo detectar todas as falhas dos jogadores. E por isso é que se costuma dizer que o torcedor joga melhor do que o próprio jogador lá no campo. Só que ele não marca gol. Da Santa Missa também é assim, meus irmãos e minhas irmãs. Nós não viemos aqui para assistir à missa. Nós viemos para participar, porque nós somos sacerdotes. E como sacerdotes oferecemos um sacrifício agradável a Deus.
porque o batismo nos introduz nesse ministério do sacerdócio comum. E enquanto sacerdotes comuns, nós celebramos a Santa Missa com o padre que está a presidir a Santa Missa enquanto ministro ordenado. E então, no padre existe dois sacerdócios: o sacerdócio comum de todos os batizados e o sacerdócio ministerial que o capacita para ele presidir a celebração litúrgica. Segunda vertente da tríplice ou do mundo sacerdotal de Jesus Cristo é o ser profeta. Com o Santo Batismo, nós entramos nessa grande missão, discípulos e missionários de Jesus Cristo, com uma missão específica. E o profeta não é aquele que diz aquilo que o povo gosta de ouvir, é aquele que diz aquilo que o povo deve ouvir, para se poder salvar. Porque nem sempre aquilo que nós gostamos de ouvir contribui para a nossa salvação. E o que contribui para a nossa salvação? É a justiça, é o amor, é a partilha, é a solidariedade, é a comunhão, é a misericórdia, é o perdão, é o derrubar as muralhas da discriminação, romper com tudo aquilo que é estorvo ou obstáculo para que os nossos irmãos e irmãs que cruzam o nosso caminho se sintam felizes e se sintam acolhidos ou acolhidas no seu dia a dia. Não é assim, meu irmão? Isso é ser profeta. Esse é o homem da justiça, o homem do amor, o homem da paz, o homem da tranquilidade, o homem que semeia o bem, o homem que onde passa cheira perfume, exala perfume de bom, de valor incomensurável. E a terceira dimensão é a realeza. Com o sacramento do batismo, nós somos ungidos com o óleo, primeiro, do batismo, dos catecúmenos. Esse óleo dos catecúmenos arranca dentro de nós o pecado original. E quando nós recebemos o batismo em idade adulta, também tira em nós o pecado que nós cometemos. Segundo, nós, em segundo lugar, nós somos ungidos com o óleo da crisma. A crisma é o quê? É a confirmação. É exatamente o ser pertença, membro deste corpo místico de Jesus Cristo. Somos reis. Com ele reinaremos. E Paulo vai nos dizer que, meus irmãos e minhas irmãs, aquilo que Deus preparou para nós não conseguimos calculá-lo. Em comparação com o sofrimento que nós passamos agora, nós não temos como comparar, porque é muito mais. E, aliás, diz também Paulo que eu completo na minha carne o que falta na paixão de Jesus Cristo. O que é que significa isso? O completar a nossa carne o que faltou na paixão de Jesus Cristo. É exatamente seguir as palavras de Jesus. Se alguém me quiser seguir, pegue a sua cruz todos os santos dias e me siga. Portanto, meu irmão, não tem hipótese. Não fuja da cruz. Quando a situação começar a apertar, não fuja. Assuma a cruz. Enfrente a cruz. Porque somente aqueles que carregaram a cruz todos os dias é que conseguirão chegar no reino dos céus. Se você cortar um pedacinho da sua cruz, quando chegar o momento de colocar a cruz por cima da ponte, a nossa ponte aqui, bem comprida, imagine a cruz que você tem que levar para colocar essa ponte, uma cruz bem comprida. Se você cortar um pedacinho, já era. Coloca por cima do rio, a cruz cai na água e você não consegue passar por lá. E não dá nada feito. Assim Jesus diz: o Filho do Homem vai sofrer muito, vai padecer, o Filho do Homem vai ser crucificado, o Filho do Homem vai ser morto, mas a morte não é o fim, a crucificação não é o fim, o fim é a ressurreição. 3 dias depois, ele é a ressuscitar. Hoje, você quando sai da cama para ir para trabalhar, é doloroso com esse frio, mas no final do mês, quando você recebe o saláriozinho, o sorriso até nas orelhas, não é verdade? Mas para trabalhar foi difícil. Você que é estudante, quando vai à escola, de manhã cedo, está difícil. Mas quando chega no final do ano, vê a falta e o seu nome está lá no quadro de honra, você já valeu a pena. É assim também. Para nós chegarmos lá no reino dos céus, precisamos trabalhar. É o jejum, a penitência e a oração. Ser cristão, ser católico, é exigente, meus irmãos e minhas irmãs. Variadíssimas vezes eu já disse e torno a dizê-lo que o ministério cristão exige a disciplina de um atleta, duro trabalho de um camponês e persistência de um soldado.
porque só os violentos entrarão no reino dos céus. São aqueles que forem guerreiros, no verdadeiro sentido da palavra, confirmados com a sagrada unção, esses sim entrarão no reino dos céus. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, somos desafiados hoje a professar a nossa fé. Mas esse professar não é simplesmente de boca, mas é com oração, com a mente, com o corpo inteiro, todo o nosso ser deve professar que Jesus Cristo é ungido do Senhor. Ele é o Messias, Ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai senão por Ele. Pelo batismo, você é um com Cristo. Já não será mais uma pessoa qualquer. Com o batismo, você recebe o carinho do céu. Com o batismo, seu nome fica escrito no livro da vida. E o batismo só se recebe uma vez. Não se recebe duas, três, quatro, cinco, seis, sete meses. Se você está na Igreja Católica, se foi batizado com essas crianças, vão ser batizadas na fé de vocês. E por isso se exige que o padrinho ou a madrinha seja alguém convicto da sua fé e da fé que a criança está assumindo. É contrassenso, por exemplo, que eu saia até o da Igreja Católica, vá ser padrinho de um rapaz ou de uma menina que vai ser batizada lá na Igreja Batista. Eu não rezo lá na Igreja Batista. Como é que eu vou chegar lá, vou assumir a educação de uma criança na Igreja Batista? E como é que você que não é católico, sai de lá, vem ser padrinho aqui na Igreja Católica, onde a doutrina é totalmente diferente, os princípios cristãos são diferentes? Então é um contrassenso. A criança deve ser dada um pai, um padrinho, uma mãe ou uma madrinha que eduque na fé cristã católica. E a criança viverá aquilo que viu o seu pai fazendo, o seu padrinho fazendo, a sua madrinha fazendo, a sua mãe fazendo. Porque assim somos nós, os adultos, que forjamos dia após dia a personalidade e a identidade do nosso filho, a não ser que nós releguemos a educação do nosso filho a terceiros ou a outras pessoas, como no caso a televisão, ou a internet, ou outra coisa que nós queiramos que nos substitua na nossa autoridade. E quando nós transferimos a nossa autoridade para outras individualidades, a nós não caberá outra coisa senão autoritarismo. E onde há autoritarismo, aí não há educação. Onde há autoritarismo, aí não há estima, não há amor. Aí há escravidão, aí há subjugar, aí há condenação, aí há o passar por cima dos princípios morais, princípios éticos, princípios cívicos, princípios cristãos e princípios católicos. E para que nós sejamos livres de toda essa escravidão, Jesus Cristo veio sobre nós, em nós e conosco, quer fazer uma grande família dos homens e mulheres verdadeiramente livres. Portanto, queridos irmãos e irmãs, assumamos-nos como discípulos e discípulas, missionários e missionárias de Jesus Cristo, pelo batismo que nos empurra e nos impele a sermos sacerdotes, profetas e reis. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Vamos agora nos colocar de pé para fazer a nossa oração da comunidade e, em seguida, o sacramento do batismo. A Deus, que com amor se revelou a nós em Cristo crucificado, elevemos nossas súplicas dizendo: Senhor, nós confiamos em vós. Senhor, derramaste vosso Espírito sobre a casa de Davi. Continuai abençoando a Igreja, vossa casa, vos pedimos. Senhor, nós confiamos em vós. O profeta anunciou grande pranto em Jerusalém. Consolai as vítimas da violência e protegei os migrantes em busca de vida melhor, vos pedimos. Senhor, nós confiamos em vós. Todos somos um em Jesus Cristo. Ajudai-nos a superar toda divisão, intolerância e preconceito.
vos pedimos. Senhor, nós confiamos em vós. Vós que abristes as portas da misericórdia, tornai-nos misericordiosos como sois misericordioso, vos pedimos. Senhor, nós confiamos em vós. Cristo disse ser necessário renunciar e tomar a cruz para segui-lo. Despertai, fiéis seguidores do vosso Filho, vos pedimos. Senhor, nós confiamos em vós. Deus da vida e do amor, vós enviaste o vosso Filho Jesus ao mundo para nos libertar do pecado e da morte. Afastai destas crianças todo o mal e ajudai-as a combater o bom combate. Como templo vivo do Espírito Santo, manifestem as maravilhas do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendito sejais, vosso Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criaste o mundo para a nossa habitação. Bendito sejais, vós, Senhor Deus, porque criaste a oliveira, pois juramos anunciar o final do mundo e o surgimento de uma nova humanidade. Bendito sejais, vosso Senhor Deus, porque através do óleo vosso fruto da oliveira, fortaleceis vosso povo para o combate da fé. Ó Deus, proteção do vosso povo, que fizeste do óleo vossa criatura nacional de fortaleza, concedei a estas crianças a força, a sabedoria e as virtudes divinas, para que sigam o caminho do Evangelho de Jesus, tornem-se generosas no serviço do Reino e dignas da adoção filial, além de se puder nascer no batismo e pertencer à vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos filhos, o Cristo Salvador vos dê a sua força, que ela penetre em vossas vidas, como este óleo em vossos peitos. Queridos irmãos e irmãs, na fé em Cristo, o batismo nos introduz na comunhão dos santos. Pela intercessão dos que nos precederam na fé, confiamos estas crianças, seus pais e padrinhos, e a todos nós, a bondade de Deus, nosso Pai, dizendo: Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel e Santo dos Anjos de Deus, rogai por nós. São João Batista e São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Santo André e São João, rogai por nós. Santa Maria Madalena e Santo Estevão, rogai por nós. São Inácio de Antioquia e São Lourenço, rogai por nós. Santas Perpétua e Felicidade, rogai por nós. Santa Inês e São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho e Santo Atanásio, rogai por nós. São Basílio e São Martinho, rogai por nós. São Bento e São João Paulo II, rogai por nós. São Francisco Xavier e São João Maria Vianney, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, rogai por nós. Santa Catarina de Sena e Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. Beata Albertina e Santa Almarite, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício, ouvindo, Senhor, para que nos livreis de todo mal, ouvindo, Senhor. Para que nos livreis de todo pecado, ouvindo, Senhor. Para que nos livreis da morte eterna, ouvindo, Senhor. Pela vossa encarnação, ouvindo, Senhor. Pela vossa morte e ressurreição, ouvindo, Senhor. Pela infusão do Espírito Santo, ouvindo, Senhor. Apesar dos nossos pecados, ouvindo, Senhor. Para que nos livreis da vida nova que chamastes ao batismo, ouvindo, Jesus, Filho de Deus vivo, ouvimos, Cristo, ouvimos. Meus irmãos e minhas irmãs, sabemos que Deus quis servir se dar para dar sua vida aos que creem. Unamos nossos corações, suplicando ao Senhor, que derrame sua graça sobre ele e os seus escolhidos. Ó Deus Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, fonte de vida e de amor, a alegria e as angústias dos pais vos glorificam. O nascimento dos filhos manifesta a natividade das vossas maravilhas, o seu nascimento, o renascimento, vossa inefável fecundidade em Cristo.
Ouvi propício a súplica destes pais e de toda a nossa comunidade de cabeçuda. E envolvei estas crianças no vosso amor. Que elas não permaneçam cativas no pecado, mas porque são vossas, acolhei-as com bondade no reino do vosso filho. Pela força do Espírito Santo e pela água que preparastes no início para purificar e renovar a natureza, e que santificaste no batismo de Cristo para o nascimento sobrenatural dos seres humanos, fazer que estas crianças, batizadas no mistério da paixão e ressurreição de Cristo, possam tornar-se vossos filhos e filhas da Igreja e gozar para sempre do vosso convívio com o Filho e o Espírito Santo. Amém. Vamos agora nos colocar de pé todos, queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade. O amor de Deus vai infundir nessas crianças uma vida nova, nascida da água do poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educar essas crianças na fé, renovem agora suas promessas batismais. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado? Para viver com irmãos e irmãs, vocês renunciam a tudo por causa de desunião? Para seguir Jesus Cristo, vocês renunciam ao demônio, autor e princípio do pecado? Vocês creem em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Vocês creem em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Esta é a nossa fé que da Igreja recebemos, sinceramente professamos, razão da nossa alegria, em Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade de Cabeçuda, vocês querem que essas crianças sejam batizadas na fé da Igreja que juntos acabamos de professar? Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Carlos Eduardo, eu te batizo. Carlos Eduardo, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Maria Eduarda, eu te batizo do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Podem sentar-se. Queridas crianças, pelo batismo de Deus Pai, os libertou do pecado e vocês mereceram pela água do poder do Espírito Santo. Agora fazem parte do povo de Deus, que Ele nos concede a perseverar como membros do Cristo, sacerdote, profeta e rei, até a vida eterna. Amém. Queridos filhos, vocês nasceram de novo e se revestiram do Cristo, por isso trazem a veste batismal. Que seus pais, padrinhos e esta comunidade os ajudem por palavras e exemplo a conservar a dignidade de filhos de Deus até a vida eterna. Amém.
Sempre acesa na vida dessas crianças. Ai de vocês, se ela se apagar. Essa é a luz da fé, da confiança, da esperança em Deus. E, portanto, vivam essa luz antes de tudo, para que as crianças sejam iluminadas por vocês. Prefatato quer dizer arte. O Senhor que fez os surdos ouvirem os mudos falar, nos conceda que em breve possas ouvir e proclamar as maravilhas de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. As crianças foram batizadas, vamos dar uma salva de palmas. Podem ir para o nosso lugar, apagar as velas. E vamos agora para a segunda parte do ofertório. Nosso dever, nossa salvação. Na verdade, ó Pai, é nosso dever dar-nos graças e nossa salvação dar-nos glória.
Só vós sois o Deus vivo e verdadeiro que existis antes de todo o tempo e permaneceis para sempre, habitando em uma luz inacessível. Mas porque sois o Deus de bondade e a fonte da vida, fizeste todas as coisas para cobrir de bênçãos as vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Alegrai-nos, ó Pai, com a vossa luz. Expós diante de vós todos os anjos que vos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória. Concedei-nos com eles também nós, e por nossa voz, tudo o que criaste, celebramos o vosso louvor, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Nós proclamamos a vossa grandeza, Pai Santo, a sabedoria e o amor que fizeste todas as coisas. Criaste o homem e a mulher à vossa imagem e lhes confiaste todo o universo para que, servindo a vós, seu Criador, dominassem toda a criatura. E quando, pela desobediência, perderam a vossa amizade, não os abandonaste ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que, ao procurar, vos pudessem encontrar. Socorrei com bondade aos que vos buscam. E ainda mais, ofereceste muitas vezes aliança aos homens e às mulheres e os instruístes pelos profetas na esperança da salvação. E de tal modo, Pai Santo, amaste o mundo, que, chegado à plenitude dos tempos, nos enviaste o vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Por amor, nos enviaste o vosso Filho. O verdadeiro homem concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria, viveu em tudo a condição humana, menos do pecado. Anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria, e, para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte e ressuscitando dos mortos, venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo, Deus, vinda com a sua morte. E a fim de não mais vivermos para nós, mas para Ele, que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós, o Pai, o Espírito Santo, no primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas, levando a plenitude a sua obra. Santificai-vos pelo dom do vosso Espírito. Por isso nós vos pedimos que o mesmo Espírito Santo santifique estas oferendas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este grande mistério, em sinal da sua eterna aliança. Quando vos chegou a hora em que, por vosso Pai, ia ser glorificado, Deus, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Enquanto ceava, ele tomou o pão, deu graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos e o braço novamente, e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos meu bem. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que sois libertados pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, Pai, a memória da nossa redenção associada à morte de Cristo e sua descendência dos mortos. Proclamamos a sua ressurreição e a ascensão à vossa direita, esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o seu corpo e sangue, sacrifício do nosso agrado e salvação do mundo inteiro. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E bondade o sacrifício que destes à vossa Igreja. E concedei aos que vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo, nos tornemos em Cristo um sacrifício vivo para o louvor da vossa glória. Fazei de nós o sacrifício do louvor. E agora, Pai, lembrai-nos de todos pelos quais nos oferecemos este sacrifício. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e todos os ministros, as crianças que acabaram de ser batizadas, seus pais e padrinhos, os nossos aniversariantes, Luiz António, os fiéis que em torno deste altar nos oferecem este sacrifício, o povo que nos pertence e todos aqueles que nos procuram de coração sincero. Lembrai-nos, ó Pai, dos nossos filhos. Lembrai-nos também dos nossos irmãos e irmãs que no
orei na esperança da ressurreição, de modo especial ao rei do Araújo, missa do sétimo dia, Santina Margarida Mendes e Rita de Jesus, missa também do sétimo dia, Manuel Pedro de Souza, Antônio Nora, Lenir Vargas Flores, Gorete, Cheque, Anália Maria Gonçalves, Lucas Cardoso Aliar, Maria Gorete, Jerônimo de Oliveira, José Bruno, Elmar de Paulo Meno, Custódia Maria dos Santos, Antônio Francisco Fraga, Antônio Gonzaga Marcelo, João Apolinário Batista, Rosa de Ben Batista, Ana Fernandes, Teobardo de Oliveira, Amália de Jesus, Maria de Lourdes Pereira da Silva, José Francisco Pereira da Silva, Luiz Carlos Batista, Maria Holanda do Nascimento, Hélio do Nascimento, família Fernandes, família Cássio, família Marcolino, 21 dias de falecimento de Raquel Jerônimo, um mês de falecimento de Joanes Nielsen, um ano e 10 meses de falecimento de Fábio José da Rosa, 3 anos de falecimento de Otacílio de Souza e Silva, e por todas as almas do purgatório e todos os mortos, dos quais só vós conhecestes a fé. A todos a fé é a vossa oração. E a todos nós, vossos filhos e filhas, concedei o Pai de bondade, e com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos os santos e santas, possamos alcançar a herança eterna no vosso reino, onde com todas as criaturas, libertas da corrupção do pecado e da morte, nos louvaremos e glorificaremos por nosso Senhor. Concedei-nos. Rezemos para esta nessa missa, para a saúde de Luciano Martins, Danilo, Jaulina, Gilmar, João Xavier, e por todos os doentes da nossa comunidade, os padrinhos das vocações. Por eles, dás ao mundo todo bem e toda a graça. Rezemos também por todos os nossos, aqueles que nos ajudam, nos sentimos todos os meses, que dão a sua quantia monetária para que completemos aquilo que falta nas nossas coletas de alimento. Rezemos por todas as famílias que hoje trouxeram seu quilo de alimento não perecível para ajudar as famílias da nossa comunidade que nós assistimos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que é a vossa igreja. Dai, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Poder de Deus, que já castigais o mundo, tem de tirar de nós. Poder de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem de tirar de nós. Poder de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Tu és o Cristo de Deus, que ungido. Pedro nos ajuda a professar a nossa fé em Cristo Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, mas tem uma palavra especial.
Oremos. Renovados pelo corpo e sangue do vosso Filho, nós vos pedimos, ó Deus, que possamos receber um dia resgatados para sempre a salvação que devotamente estamos celebrando. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Próxima quinta-feira, às 7h, nós temos a nossa Santa Missa. A todos e a cada um desejo uma boa noite. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.